Na cidade ou no campo, uma obra limpa, barata, é com a pré-concreto, estruturas pré-moldadas. Estamos em mais uma obra aqui na cidade de Camboriú. Aqui, futura Marcenaria Bordim. É um galpão com 18 metros por 22, ele vai contar com mezanino, é claro, sempre com o engenheiro responsável acompanhando a obra, serão 555 metros quadrados. Uma forma rápida, limpa e econômica para você. Não perca tempo, o seu galpão. Uma estrutura pré-moldada é com a pré-concreto 479-9948-7100.